Acreditamos em quem acredita na gente. Veja na descrição os contatos das empresas parceiras do canal Perguntas. Fala aí, galera, beleza? É o Paulo que tá falando diretamente de Orlando, Flórida, Estados Unidos, por mais um vídeo perguntas, onde você manda sua pergunta e eu respondo diretamente de Orlando, Flórida. Lembrando, deixa aqui na descrição, eu sempre falo descrição, um dia eu vou acertar. Deixa aqui na caixa de comentários as suas dúvidas, os seus comentários, a sua opinião e o que você gostaria de ver aqui no canal Perguntas que você ainda não encontrou. Então, vamos à pergunta de hoje. Olá, Paulo, boa tarde. Tá falando aqui Rafael Charrete do Brasil. A minha dúvida é a seguinte, eu tirei o visto americano e consegui o visto B1 e B2. Porém, uma coisa rara aconteceu comigo. Meu visto não veio com validade de 10 anos. Veio apenas com validade de 2 meses e 26 dias. Minha dúvida é o seguinte, eu posso viajar após essa data? Ou também eu posso viajar no último dia que vencer para os Estados Unidos? Ou não? Eu tenho que estar aí com visto válido ainda. Um abraço. Fala, menino feio. Velho, não ouvi dizer mesmo 2 meses de visto. Respondendo a sua pergunta, para você entrar aqui nos Estados Unidos, você tem que estar com visto válido, em primeiro lugar. E segundo, o período inteiro. Então, por exemplo, se teu visto vai vencer daqui um mês, você tem esse um mês para ficar aqui dentro. Porque a hora que eles não vão deixar você entrar para ficar 10 dias, se o seu visto vence em 5 dias. Faz sentido o que eu estou falando? Então, é muito importante você, além de estar com visto válido para você entrar, ele tem que estar válido o tempo todo da sua estadia. Senão, com certeza, você vai ter problema, eles não vão deixar você entrar. Qualquer documento vencido, ele passa a não ser mais válido. Ele é vencido, tem zero de validade. Tá bom? Beijo, fiquem com Deus, obrigado pelo carinho. Se você que está assistindo ou ouvindo a gente aqui, você conhece algum caso parecido? Você já teve um visto com pouco tempo assim? Eu não conhecia. E ó, eu já falei com muita gente. Tá bom? Fique com Deus. Tchau, tchau.